Super Mario 64 ainda esconde segredos quase 30 anos depois. O hacker descobriu um efeito sonoro que ninguém tinha ouvido até hoje. E o mais impressionante é que esse som só foi acessível após deixar o jogo rodando por 14 meses seguidos. A descoberta veio do Casey Emanuar, que explorou exaustivamente os bugs relacionados a timer do jogo. No código do jogo, a maioria dos inimigos e objetos possuem timers internos, que só resetam o seu comportamento de tempos em tempos. Mas uma das exceções é Sushi, o tubarão de Dar Dar Docks. A cada 16 frames, ele emite um som sonoro de nadar, mas o som é tão constante que nunca toca inteiro, exceto se você esperar 14 meses inteiros, o que faz o timer chegar ao máximo parando o som. Depois disso, o efeito sonoro tocará uma vez inteiro antes do Sushi ficar em silêncio para sempre. E passem lá no canal dele, que o vídeo ficou bem legal.